Ó, quem não poderia estar de fora também é o Marcílio do Leão de Judá, que também está participando aqui desse evento, né, essa manifestação. E é muito bacana, né, todos os motoclubes aí reunidos para poder manifestar sobre esse problema que é o número de assaltos que vem ocorrendo no Rio de Janeiro. Né? É, na verdade, hoje nós estamos assim, sitiados, né? Sitiados pela violência, sitiados pela falta de governo, sitiados pela falta de entendimento de uma sociedade que tem vivenciado assim tragédias. Amigos que estão perdendo as suas motos, amigos que estão sucumbindo. Só esse ano nós fomos a mais de 25 sepultamentos de irmãos que perderam motocicleta e perderam a vida, né? Isso tem ocasionado, assim, uma forma como se vivêssemos numa cidade cheia de terroristas, né? E isso tem nos deixado muito preocupados. Por isso nós buscamos, junto à Federação de Motoclubes e o Portal Big Trail, juntos, trazendo vários amigos aí para nos fortalecermos e mostrarmos a nossa indignação em relação ao que tem acontecido aqui na nossa cidade. Eu voltei de viagem agora, passei em 5, 6 estados. Meu irmão, o povo fica apavorado, diz que não quer vir aqui no Rio de Janeiro, não. Tem um medo tremendo das coisas que estão acontecendo. Então nós precisamos dar um basta nessa situação. É, nós que vivemos turismo, né? O Rio de Janeiro vive do turismo, está com esse problema, o número de turistas diminui a cada dia mais. Não só isso aí repercute não só aqui no Brasil, mas no mundo inteiro, né? É verdade. Foi 2 anos atrás. 2 irmãos motociclistas que estavam fazendo turismo, um veio morrer porque pegou uma rota errada pelo registro do GPS, ali não tinha nenhum problema, né? Mas infelizmente as coisas são assim, sofrem mudanças muito rápido aqui na cidade do Rio de Janeiro. Então essas pessoas ficam com medo de estar aqui, principalmente um turismo com motocicleta. Eu estava conversando com alguns amigos de São Paulo, nós estamos fazendo uma parceria com eles para trazê-los, mas levá-los em local que seja seguro, com uma supervisão, tudo isso é importante. E uma cidade como Rio de Janeiro, que é uma cidade totalmente turística, de grandes eventos mundiais, ela está sucumbindo, está se esvaindo com essa situação. Grandes empresas estão saindo do Rio, tudo isso. Nós estamos preocupados com tudo isso. Nós amamos a liberdade, nós gostamos de sentir o vento no rosto, pilotar as nossas máquinas. Tem pessoas que falam assim, caramba, você veio de onde? Ou está indo para onde? Eu falo, ah, estou rodando aí uns 5 mil quilômetros. Tá maluco? De moto? É, de moto. De avião é fácil, né? E talvez seja muito mais barato, mas é importante que a gente possa vivenciar dessa forma, mostrando às pessoas que o Rio de Janeiro tem solução. Alguns dizem que tem a única solução e a única forma do Rio de Janeiro, da situação deixar de acontecer e tem saída, é pegar o passaporte e ir embora pelo aeroporto. Eu não creio nisso. Eu acredito que nós podemos, unidos, fazer a diferença na nossa cidade. Dessa forma, você, eu, cada motoclube, cada amigo, cada pessoa que está aqui pode fazer essa diferença. E no total, nós teremos condições de mexer com os nossos políticos, porque eles também vão sofrer nessas situações. Eles também precisam andar, eles precisam se locomover da mesma forma que nós estamos vivenciando, né? Isso aí. Mais uma vez, né, agradecendo aqui ao motoclube, né, o Leão de Judá, que realmente comparece a alguns eventos que a gente vai também, não só aqui no estado do Rio, mas fora do estado do Rio. A gente tem visto muito motoclube em vários eventos pelo Brasil, né? E é muito bacana a participação de todo mundo aqui, para que isso seja olhado com mais carinho pelos nossos políticos. Mais uma vez, obrigado. Obrigado a todos os ouvintes, a todos nossos telespectadores, todos os amigos. Confie, nós vamos fazer a diferença. Federação de Motoclubes do Estado do Rio e Portal Big 3 juntos fazendo a diferença no Rio de Janeiro. Valeu. Valeu. Bem, continuando nesse evento aqui contra a violência no trânsito, dos motociclistas, já estamos aqui com o Daniel. Daniel vai falar um pouquinho a respeito da vivência que ele teve num assalto, né? E infelizmente a gente tem que passar isso, né? O motociclismo é muito bonito, mas você vivenciou uma coisa muito triste, né? Sabe o que é pior? Eu já viajei, inclusive, para outros países da América do Sul, Argentina, Chile, Bolívia, Peru. Passei por lugares assim, horríveis, e fui assaltado a 2 quilômetros de casa. Chega a ser... a vida é cruel, tá? Eu fui assaltado ali em Andaraí, Grajaú, perto do hospital do Andaraí.
modus operandi é sempre aquele, três miliantes em duas motos, arma, o outro com a arma atrás, perdeu, você entrega, tá? Porque o bem você corre atrás e compra de novo, a sua vida você não compra mais. Tá, mas a moto, o seguro me pagou, a moto já até apareceu, já tá na mão do segurador e hoje em dia o que acontece? Quero comprar outra moto? Quero. Vou comprar outra moto? Não sei, eu ainda tô... Fica com medo, né? Muito, é porque eu sou pai de família, eu tenho filho, eu tenho mulher, eu tenho que voltar pra casa, eu faço falta a eles, eu sou arrimo de família. Então, a gente fica pensando, pra que eu vou comprar uma moto se eu corro o risco de sofrer uma violência e amanhã fazer falta à minha família? Infelizmente, a curto prazo não tem salvação. O que poderia ser feito para prevenir, que começa desde a educação, tá? A ação social nas comunidades, tal, não foi feito. O que se tem que fazer agora, já que não pode se prevenir, é remediar. Como é que vai se remediar? Um endurecimento da legislação, seja ela penal, seja ela processual penal, tá? E um aumento com inteligência do policiamento. Não é aumento físico de colocar mais policiais, é policiais em lugares estratégicos, tá? Com policiais em lugares estratégicos, você consegue coibir a violência um pouco, tá? Vai acabar, mas... Tá? E o que está trazendo também, aumento também disso, é a certeza da impunidade do criminoso. Porque ele vai para a rua, mesmo que ele seja preso, ele sabe que ele vai para uma audiência de custódia, principalmente se ele não tiver nenhum antecedente criminal. Ele sabe que ele vai acabar com progressão de pena, ou seja, condicional, ele vai acabar voltando para a rua. Tá? Então, assim, eles têm a certeza da impunidade. A gente tem que acabar com isso, com a mudança da legislação penal. Acabar com essa certeza da impunidade. Bem, e continuando aqui nesse evento, já estamos aqui com o Montenegro e o Rocha, para vocês verem que o motociclismo une as pessoas, né? São pessoas de motoclube diferentes, mas são amigos, e querendo que esse problema da violência contra o motociclista melhore, né? Porque do jeito que está, não dá, né, Montenegro? É, irmão, é uma violência muito brutal. Vários irmãos, eu estou falando em nome dos irmãos que já se foram. O motociclismo se uniu do Rio de Janeiro para fazer mais uma vez essa motocicleta, é a segunda motocicleta que nós fazemos, e ela tem por partida a mesma situação, a agressão que nós sofremos o tempo todo, não só do Estado, mas também com a violência aumentando da bandidagem que rouba nossas motos e agora está seccionando nossas vidas. Então, por causa disso, por causa dessa inoperância do Estado, nós estamos aqui para reivindicar, e não só reivindicar, nós estamos trazendo soluções pensadas por todas as classes do nosso motociclismo. Motoboy, motofretista, mototáxi, condutores de final de semana, condutores de trabalho. Enfim, toda a nossa nação motociclista hoje está envolvida na discussão de encontrar juntos a solução. Então a gente não está aqui só para trazer o problema, estamos aqui também para trazer a solução. É lembrar disso. A gente não quer que o Estado se omita, nós apenas queremos que cumpra o maior dos nossos direitos, que é a possibilidade de ir e vir sem perder a nossa vida e a gente poder andar com as nossas motos tranquila, não é assustado, não é acelerando, não é causando acidente, porque hoje aumentaram os acidentes justamente por essa situação, né? O motociclista já sai assustado, vê um outro motociclista, é um fugindo do outro porque pensa que o outro vai roubar, viu um motociclista com garupa, o negócio já complica. Então não é só uma visão do roubo em si. As quadrilhas se organizaram, hoje elas vendem o produto na internet, e é bom lembrar também aos motociclistas que não comprem peças que estejam com preço muito barato, gente. Sem procedência. Sem procedência. Vamos comprar peças com procedência, correto? Para não alimentar essa indústria do crime. É isso, irmão. O que acontece é que a nossa sociedade, de uma forma geral, não só além dos motociclistas, está refém da falta de segurança, refém da bandidagem,
o governo está omisso em relação ao seu principal papel, que é cuidar do bem-estar da população. E nós, motociclistas, estamos aqui hoje pedindo a todos o comprometimento em abraçar a causa da motocicleta em prol da segurança, não só de motociclistas, mas do Rio de Janeiro. Também queria agradecer ao trabalho, esse seu trabalho maravilhoso, esse programa maravilhoso, que dá sempre condições da gente poder falar. É um programa que traz a visão da rua, traz a visão do que está acontecendo, do momento, e não se atenta só, como você falou, à aventura, às coisas boas. A gente também fala coisas que temos que falar, porque infelizmente, como você falou, toda essa parte de violência está muito alta na nossa cidade. O Rio de Janeiro é maravilhoso, né? É isso aí. Obrigado, gente. Então é isso aí. Bom evento pra gente. Valeu.